camisa daqui é vídeo. Vídeo? Uma camisa de soltar para o Bloco Santa Cecília. Sabe aqui, não sabe aqui. Bloco Santa Cecília, amigo da Santa. Já era. Alô, alô! Comunidade da Santa! Fala, tio Tony! Saiu! Tá filmando, é o vídeo. Fala, Chile! Obrigado, hein? Deixa eu pegar aqui. Eita, esse dedão em todas! Já me deu aqui, filha. Olá, Ananias! Jornalista, compositor, intérprete do Filho da Santa, é nóis, João! Pra Bahia! E esse espeto aí? E aí, Rogerão? É isso aí, deixa eu filmar a camisa de soltapa aqui, ó. Vai direto pro YouTube aqui já. E filma a traseira também. Filma a traseira também, que é o bateria, filho da Santa. É isso aí. Falou, Rogério. Deixa, cara. Thank you.
Cecília aí, do Gaúcho, nosso amigo Gaúcho. É isso aí, Gaúcho. É.